Salve galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje o canal Simulador de Ônibus está aqui na cidade de Porto Seguro, na Bahia. E hoje vamos a bordo com a aviação Gontijo até a cidade de Teixeira de Freitas. Nosso tempo de viagem aproximado no jogo será de 10 horas e 1 minuto. Vou aqui dar uma olhada nos passageiros para ver se já está tudo certinho. E a gente, daí diante disso, tá já fazendo aqui a saída da rodoviária. Ônibus aqui na categoria executivo, 46 lugares com toalete e água mineral, além também do ar-condicionado e monitores de vídeo. Nossa saída agora vai ser às 13 horas e 30 minutos. Então já vou estar ligando aqui o busão para a Ok, gente vamos iniciar a lá. viagem. Treze e trinta agora. Vamos iniciar aqui nossa partida. E nos acompanhe até Teixeira de Freitas, galera. Para você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal Simulador de Ônibus e ative o sininho para receber as notificações Calculando de uma novos nova rota. vídeos aqui no YouTube. Na rotatória, pegue a quarta saída. Recalculando. Eu acho que eu já saí pelo lugar errado. Eu teria que ter Faça um saído ali retorno quando possível. no outro portão, mas beleza, da próxima a Na gente rotatória, pegue a faz terceira saída. direitinho aqui o trajeto certo. Primeira vez que eu tô saindo aqui de Porto Seguro, então também não sabia muito bem desse Saia detalhe. agora. Estou aqui pelo mapa ORB, mapa ônibus rodoviário. Ele é um mapa pago que você pode estar adquirindo direto no site da ORB. Esse mod que eu estou usando aqui do ônibus é o mod da Modishop para Paradiso G7 1200 e também estou usando o mod DLC chassi Scania, também da Modishop. O mod original ele vem como o ônibus vem como Mercedes-Benz, mas você pode estar adquirindo adicionalmente esse mod também do chassi Scania. Para você estar jogando aí com o seu ônibus da Multishop. Primeiro vídeo aqui, se eu não me engano, que eu estou jogando com esse mod aqui da Modishop com DLC Scania, até para vocês darem uma olhada.
Eu particularmente fiz alguns testes já e eu gostei da dinâmica do som. Para vocês aí que quiserem estar adquirindo, agora é o momento também de estarem olhando um pouquinho de como é que funciona esse mod DLC Scania para esse Marco Polo G7200. Saindo aqui agora de Porto Seguro. Aqui na BA-367. Passando aqui agora na Polícia Rodoviária Federal. Estamos aqui com velocidade limitada a 90 km por hora, a velocidade de segurança, e também, por enquanto, a mesma velocidade aqui da via, de limite da rodovia. Passando agora aqui na cidade de Eunápolis, Bahia. Ali à frente iremos pegar a BR-101, uma das principais rodovias também no Brasil, que liga a região sul à região nordeste do país. Prepare-se para virar à esquerda.
Vire à esquerda. Agora, já aqui na BR-101, vamos prosseguindo o nosso trajeto. Quase que eu me perco aqui na marcha, mas está tudo certo. Não estou muito acostumado com veículos de 7 marchas, estou mais acostumado com veículos de 6. Então, quando chegou na sexta marcha, eu pensava que não tinha mais marchas para prosseguir. Aqui agora na cidade de Itabela, também Bahia. Hoje nós vamos direto. Essa linha aqui que nós estamos é a Porto Seguro São Paulo. Ela geralmente faz parada em todas essas rodoviárias por quais passamos e iremos passar até Teixeira de Freitas. Mas hoje nós vamos fazer o trajeto direto até Teixeira de Freitas. Esse veículo aqui pela Gontijo, o veículo real 18035, ele é um ônibus de fabricação 2009-2010, um dos primeiros
Paradiso G7 de lote da Gontijo. Amigo ali do outro lado. Espero que o socorro deles venha o mais rápido possível. Passamos agora aqui por Itamaraju. Ali, se tivéssemos embarque, teríamos que entrar ali no entroncamento à esquerda para acessar a rodoviária da cidade. Teixeira de Freitas estava ali apenas 57 km. Daqui a pouquinho nós já devemos estar chegando ali na rodoviária. A viagem vai ser bem rápida.
Mantenha-se à esquerda. Quase que eu fui trollado aqui pelo... pela picape ali, hein? Fiquei até meio perdido, mas ele quase que causou um acidente agora. Finalmente chegamos. Rodoviária de Teixeira de Freitas aqui à nossa direita. Estamos chegando aqui para fazer o desembarque dos passageiros. Quase que eu ia errando a entrada aqui. Deixa eu voltar um pouquinho. Primeira vez que eu tô aqui na rodoviária, então tô meio perdido ainda. Assim, certinho no acesso. Peguei aqui meu ticket da plataforma. Verificando qual plataforma eu vou desembarcar. Primeira plataforma lá da frente. Certinho? Chegamos aqui na rodoviária de
Teixeira de Freitas. Vou estar aqui abrindo a porta para os passageiros estarem desembarcando. E eu também vou encerrar a minha viagem por aqui. Vou estar entregando o ônibus para outro motorista seguir o trajeto. Espero que vocês tenham gostado dessa viagem. Se vocês gostaram, deixem seu like, seus comentários. E quem ainda não é inscrito, se inscreva no canal Simulador de Ônibus. E também ativem o sininho para estarem recebendo as notificações de novos vídeos aqui no canal Simulador de Ônibus. Seu canal que simula ônibus aqui no YouTube. Beleza, galera? Forte abraço para vocês. Até mais. Valeu!